É agora, fechou. É agora, vai, é agora. É um, é dois. Mais. Você coloca aqui? Não. Você quer que continue a luta? Vai, vai, dois. Puta merda. Saiu. É a primeira etapa aqui, ó, da Copa de John Cage, caralho! Meu Deus do céu. Bom, senhores, então estamos de volta aqui no nosso... Meu país. Deus, que isso? Tava decifrando. Você fica zoando o galinho chiquelino aí. Meu Deus. Meu Deus do céu. Aquele porco gigante que eu não... Ó, dá um close lá no Extra Phoenix ali, ó. Extra Phoenix depois do fermento. Bom, vamos lá então, vamos começar aqui. Tá! Toma a cena, cara. Eita, tá. Esse garro. É. Smoke weed every day. Vida. Anda, cara. Meu Deus. E o bom, vamos lá então. Eu não sei quem vai entrar primeiro, até porque o Alex atrasou, ele quem tava com a lista, né? Mas... Novidade,
Eu sei que a luta que eu promovi. Eu. Ô, sonoplasta. E aí? Ajuda nós aí. Quem você acha que é bom entrar primeiro? As opções. Crazy B é legal, né? Crazy B é bom. Então vamos lá. Senhoras e senhores, com vocês, ele, Crazy B. Isso. Abel parece sem graça. Olhei pra aqueles palhaços que tem graça. Ele vai ter muita graça, vamos ver. Por quê? Olha lá. Você tá muito feliz pra quem vai enfrentar quem você vai enfrentar hoje. Não é esse daí, não, caralho. Ô, sonoplasta, pô! Essa última vez! Fala pra ele. Nessa última vez! E você provavelmente é a última vez aqui, né? Porque hoje vai ser meio complicado. Como assim? Você sabe quem você vai enfrentar. Foi lá, velho! Eu vim na semana passada. Você não assiste o canal. Ele tá falando, velho. Não. Você não assiste? O cara não assiste o canal da própria empresa. Ele tá falando, velho. Desculpa, dá cá um abraço. Dá cá um abraço. Só minha vez! Eu não confio. Sonoplasta, tá tudo certo aí? Eu vou até segurar ele pra ele não cair aqui, que ele pode tomar um susto muito grande. Mano, essa cara... Cadê a sua espada? Essa daí é oriental, hein? Essa é da boa, né? Essa daqui é a espada oriental. Isso aqui é ninja, dragão, guerreiro. É, tá certo? Então, Crazy B, hoje você provavelmente seja o último combate da sua carreira, você vai enfrentar um Zanza Crazy Apple. Meu Deus! Agora vai! Lá vem minha pijama! Zanza Crazy Apple? Essa é maluca! Eita, caralho, sai, João. Sai, João. Eduardo, facção. Tá com medo. Opa, peraí, rapaz. Eu avisei que não tenho culpa. O Richard quis te dar imunidade e nada mais justo do que te colocar. Eita! Gente, cuidado. Tá comigo agora! Vixe, merda! Pera. Não corra! Covarde! Você já ficou imune e você não vai escapar agora, não. Covarde! Pode ir pra lá, vai! Covarde! Tu é pilantra e covarde. E o juiz Macena. Ele mesmo. Valendo! Valendo! Ai, meu Deus! Domingo! Olha lá, pegou ali o Crazy B, vamos ver. Já pegou no Creu? A dança Creu. A dança do acasalamento ali, Crazy B. Tá difícil. Vixe Maria! Bicho! E agora? Pera aí, juiz, pediu pra esperar, vamos ver o que vai fazer ali com o Crazy B. Meu Deus. Vai de novo, de novo. Vai. Ai. Nossa. Jesus. Mais uma. O que foi? Você me chamou pra lutar com isso aqui? É bônus. Pra dentro agora, vamos lá. É bônus, vai. Zanza, um. Vai lutar com um homem. É da outra vez que lutou com mulher, perdeu o cinturão, né? Legal, porque de máscara, tu nem... Vai! Um, e dois, e sai, Crazy B! Legal, porque de máscara você nem vê chegando. Demorou um pouquinho. Demorou, hein? Eu sabia que você ia fechar, meu Deus do céu, Victor. Opa! Ele tá de boa já, ó. Virou, vamos ver. Ó o Islam, vamos ver o que vai fazer. Não escapou, Crazy B. Back up!
caralho, deu dois! Ê, juiz ladrão da porra! Ô, Zapata, ô braço curto do caralho! Zapata! Que bunda feia do juiz! Olha essa bunda gasta, velho! Ô, louco, a contagem é um, dois e sai, Zanza! É palhaçada, é isso mesmo? É o palhaço, você queria o quê, caralho? É proibido, é palhaçada. Nossa! Nossa, cara! Um, dois! Ah, merda! Pega o Fênix, pega o Fênix! É o Fênix! O juiz aqui sou eu, foi dois, cacete! Oh, olha a boca! Mano, você vai tomar um murro. Você vai tomar um pau, velho. Ó, eu não garanto a sua integridade física, viu? Ó, se você fechasse com... Os caipira aí que pode ir pra jardim. Se você fechasse com a Academia Corinthians de qualidade, juiz. Nossa! Meu Deus! Beca, vou ver! Acusada fatal! Crazy B aí um momento. De Comanche, vem cá. Chamou a mãe de Vasco, hein? E do Comanche. Aí tentando ali o Crazy B, vamos ver. Vai pra cima do Zanza, tá agora mais confiante na luta. Eita! Eita! Sentou. Vai dar não! Vai dar não! Ai! Minha nossa cenoura! Ai! Eu vou dizer o quê? Não tem nem como largar esse negócio, velho. Ai, meu Deus, não! Ai, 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 ai! Ai, slam! Foi, que nem bom. Um, dois! Dois! Detalhe pra expressão do Crazy, tipo... Ó, já tô vendo que alguém vai ficar viúvo aqui hoje, hein, ó. Juiz viado, mano. Acabou. Juiz bunda gasta, velho. Opa! Escapou o Crazy B, vamos ver. Vai, chute ali nos Anza, vamos ver. Vai pro Canadian Destroy. Oh, meu Deus do céu, Jesus. Ai. Alabama Slam dos Anza, vamos ver o que ele vai fazer agora. Ala raba. Cesar quer. Ala raba Slam, né? Ala raba. A voar raba, o Slam. Jesus. Ai, minha nossa cenoura. Vai, André, serve a pé do 2. Sai, Crazy B, na contagem de dois, vai eu pedir prefiro, na eu prefiro... Do Alex. Eu prefiro o corvo. Eu prefiro o Ghost. Vamos ver o que vai fazer o Zanza. Crazy B já vai pedir na rua. Tentou splash ali, mas conseguiu escapar. Vai no momento melhor agora, Crazy B. Vejamos aí o que vai fazer. Vai pra sequência ali, vai pra... Vamos ver o balão. Ah! Eu quero ver jogar, né? Ah, calha. Olha o índio. Vim quer Zanza. Não. Vim querer Zanza. Zanza ganhar essa luta. Ai, meu Deus. Um, dois, três. Acabou. Eita, Jão. Foi o Zanza. Mas, cuidado, Matheus. Se eu fosse você, eu matava o juiz. Não deu nem pro cheiro. Cuidado, Macena. Esse pessoal é perigoso. Macena. Vem pra cá, vem pra cá. E qualquer um da SFW que passar pela Floresta Adormecida. Passa louca, passa louca, passa louca, passa louca. Ajuda ele lá, pelo amor de Deus. Ajuda ele. Pelo amor de Deus. Dá um close. Tô dando. Esse é o cidadão que ganhou a imunidade, tá vendo? Vocês estão vendo o que, é que o Richard apronta aqui, né? Ô Macena, dá uma ajuda aí pra ele. Enquanto isso, vamos encerrando esse primeiro bloco aqui do da John Cage Memorial Cup. E é isso! Eita!